um novo desafio do TikTok aí, eu peguei aqui, ó, do Steve, pá. Vamos ver, ó, quem toma o saquinho de danone mais rápido, beleza? Vai, Pedrinho, vamos começar nós dois juntos, hein? Fechou? Vai, calma aí, vira pra cá. Calma aí, Gordinho, eu sei que você vai primeiro que eu. Vai, um, dois, três e... Tá bom, Verdinho. Viu ele, viu? Tá zoom. Entra aí, Gordinho. Toma esse redor aqui. Olha aqui, ó.